está valorando, sem mais debate, como dizia assim, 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 e podemos colaborar. Programa Vale Economia, a Missão Enfrenta, o Presidente do Governo de São Mons, para IPs e Silva Vara, do Instituto Público, ao saber o voto de Deus, salvamos também o voto de Deus, lá no dia, também, ela vai informar agora, cada dia. A minha discussão do meu IPC foi do dia de ser ida e o balão de carro da dona para ir da loja de Cristo de Boas, mas de Cristo da vida e ver se é bom. Para eu, você ainda não está falando, nós ainda nessa fase ainda prepara a população do homem, para tomar o governo leite, que é ainda nem marcado, para ela e a. E o também tem uma grande possível uma missa. Missa de Eurolini, em dia de baile, a menor vez de lembra em Braga. Eurolini é do Lefolé Maruami, e a legislatura foi lê, cadê? Na beira da rua. E da reta muculana estava sacrifício com a economia. Preciso de há dois dias mesmo cá, agora leite. Se governo, se parlamento, tem que estar ali a. E sim, menuem, no fundo, serviço, hoje o sábado, pelo. E da dieta, como agora, se finalmente não está lá. Neve. E de modo que os irmãos se lembram, há 120 dias, 120 dias, na verdade, comecei lá na linha de dor. Presidente de Monsus, tem uma ideia que eu tenho falado de turismo, de turismo, de turismo, que é lá. Agora há muito menos, há muito pouco tempo de escolha, dados de meia América, de. Instituições, CNB, Casa de Justiça, Arepo de Valês, Argentina e Argentina, a Argentina, a Argentina, ao sentido que anda lá fora com ele. Vá, cumprimento de lei, também foi para calo, viola normas, viola lei, é meio da bateria, não é bem? Sim. Se a missão de recolha dar dados, mesmo os governos e irmãos iam de dados, para que deves, para que deves. O que é ele, afinal, há um programa na ilha, afinal, a nossa não foi ao subsídio, subsídio, depois vagão, não contar, não contar, e de lá tem a minha execução, e de lá tem o fundo, para que deves se mexe. Pela medida, a minha polícia não vai para a polícia hoje em dia. Distribuição 5 de cidadão de valor e atos vários, só é